Aí galera, hoje nós fizemos aqui o tiringa aqui, ó. Fez um cozinhado de peixe aqui, ó, traíra, toda temperadinha, na casca do alho, só no jeito, ó o caldinho, como é bonito, bem douradinho, que é as cabeças da traíra. O melhor de todo é a cabeça da traíra. Vou postar hoje aí no canal aí, se inscreve lá no canal lá, compartilha. É o tiringa, irmão do tiringa da Serra Talhada. Quer dar uma força aí, ajudar o cidadão aqui, ó. Tiringa, mestre Jaime. Tá precisando dar uma força aqui, mora sozinho. Não tem ninguém para ajudar ele. Tá separado da mulher. Ele disse que tava viúvo. Aqui vem um cabra e levou. O cara carregou. Ai, eu cantei, mano. Vai, é. Vai, mano. Fala alguma coisa aí pra comunidade. Se conta. O bicho não tem dinheiro, velho. Desconto, é 10 do chip e 5 promoção. Foi promoção aí. Patrícia. É, não... Aí mesmo. Aí bota também na esquina, né? Bota. Só chupando na cabeça da traíra. Deixa de fazer zoado de madrugada, viu? Desde as 4 horas que eu escuto pra zoar. Não vou dar paz de tudo. De silêncio. Chega o bicho de madrugada fazendo zoar. Mais ninguém, mais 3? É. Vai tomar macho. Aí, ó. Ei, velho, cadê tu botou não? Ontem não, calma, vai. Tu não? Não. Olha aí, outro também, mano. Você viu alto? Tá enganado. Você veio alto, é? Eu perguntei a sua esposa ontem, por isso. Eu disse, Lene, eu tava ali que nunca mais veio, tá em casa. Eu tava com coxinha aqui, né? Padaria. Quer comer, filha? Eu vou aqui. Mas nem precisa aqui, não deu, né? Pra ficar não, peço na cabeça dele, mano. Eita. Até que tá aí, mano. Junto, né? Tu vai buscar vazio, pra botar a cabeça, ó. Ah, velho, tá já. Aí, ó, comendo a cabeça. É, tem pra oito muito. Tudo bem pra ir pra mim, pra ele, né? Ele parece com o menino, né, mano? Do YouTube, o tiringa, ó, né? A cara assim, né, velho? Parece com um poste ele. É, velho, vou calma. É, eu Ô, puta aí, tá perdido. aí, ó, tá lá, lá que eu boto, mas tá morrendo de fome, a conversa. Aí, galera, o irmão do tiringa aí, ó. O menino pegaram Não tá vendo. o Costa e o Cornélio. De ontem pra Cornélio. hoje, não? Não, o Cornélio foi ontem, mano. De ontem pra hoje? Quem é esse Cornélio? É o menino? Meu irmão, né? O menino que morava aqui. Ah, o Serginho, ó. Sério? Gosta dele? Ô, puta aí, ó. Ele foi sozinho, mas o Costa foi mais o menino lá de baixo. Ele foi só. Acaba Só pra Cornélio. ilha. Até o pé velho sabe, ó. E agora, ele morando bem em frente lá de casa, hein? Um bocado de gente comendo, hein, mano? Já comeu um bocado de gente conhecida aqui, ó. É um boato medonho. Uma vez ela fez uma comigo aqui, que eu fui comprar uma pedra pra ela e um litro de... Ah, me lembro, onde está. Me lembro. Traguei mesmo. Foi. Comer meu, os outros não comem. É, né?
É 10 conto lá no Itama. No aí, ó. Quando ele sai pra trabalhar, ela vai lá pro Itama. Viu? O quarto é 10, não? Vai com 20 conto. Dá pra passar umas 2 horas. O cara vai aguentar, né? É bom, Pra acaba. quem realmente tem gás, né? Agora quem tá acabado é a raposa, viu? Vixe, tá. Tá pra acabar que é Ivone. Tá doido, aí